Bora falar de Vacaria no Rio Grande do Sul. Vacaria é uma cidade que já viu a maior nevasca do Brasil, um lugar onde maçã reina em absoluto no mundo das frutas. É um polo internacional pra galera que curte rodeios e ainda é um pedaço de terra que dá orgulho em todo mundo que vem de lá. Se tu ficou curioso até aqui, fica comigo que eu vou te apresentar a vacaria e tudo sobre ela que você nunca imaginou pra te convencer que essa é a melhor cidade do Brasil. Oi pessoas, eu Zing aqui. Vacaria é uma cidade da região da Serra Gaúcha, mais precisamente dos tais Campos de Cima da Serra, que é uma porção ainda mais alta do que a própria Serra Gaúcha 971 metros de altitude, bem na divisa com Santa Catarina. São umas 65 mil pessoas que vivem nesse lugar, que carinhosamente é chamado de Porteira do Rio Grande. E caso você nunca tenha ouvido falar nela, saiba que Vacaria é uma das cidades mais frias do Brasil. Durante o inverno a média de temperaturas fica na casa dos 16 graus, mas transita facilmente entre menos 5 e até os 7. Por lá o frio é sempre bem severo, daquele que tu sente direto no osso. Por conta disso é bem comum que tenha geada e neve por lá, mas não espere uma Antártida, tá bom? No verão a galera sua na sombra também. Aliás, preciso comentar, o recorde de neve acumulada no Brasil vem de Vacaria, em sete 7 de agosto de 1879 foram 2 metros de espessura desse gelo que todo turista adora. Pensa nisso, cara, dois metros. Mas com tanta neve, não se iluda que o povo de Vacaria vive esperando ela cair para encher os hotéis e lotar de turistas, porque lá as coisas não são bem assim. Em Vacaria, a galera vive mesmo é da produção de frutas. No Rio Grande do Sul é o maior produtor de maçãs, no Brasil é o segundo. A cidade ainda é considerada o principal polo do país na produção de pequenas frutas, tipo morango, metilo, framboesa, mora. Mas fora isso, a pecuária, o comércio e a prestação de serviços também são grandes áreas da economia vacaria. Mas não adianta, a maçã é o carro-chefe da cidade. Vacaria também é popularmente conhecida como. Serra da Maçã, porque todo mundo na cidade já teve que plantar ou colher maçã algum dia na sua vida. Por lá também rola a maior festa tradicionalista da América Latina, o famoso Rodeio Crioulo Internacional de Vacaria. É gente do mundo todo que vai para essas bandas a cada dois anos para fazer essas coisas que se fazem o um rodeio ali, que basicamente encher os canecos e fazer de conta que entende alguma coisa que está acontecendo ali no meio de todo mundo. E ainda no final fazer uma selfie lá com o um monumento do ginete para deixar as pessoas aquela invejinha. Brincadeiras à parte, esse lugar faz parte da história do Rio Grande do Sul, da cultura e do tropeirismo. São diversas as gineteadas que rolam por lá. Também torneios de laço, concursos culturais e artísticos, bailes e shows. É um troço fora do comum esse evento na cidade. E pasme. Mas é sabido que toda vez que rola o rodeio de vacaria, chove. E isso tem uma explicação. Uma lenda cigana conta que em 1964 uma cigana teria pedido um copo d'água ao patrão de um dos CTGs da cidade e ele disse que não daria nada. Pistola da Vida ela teria jogado uma maldição que choveria em todos os rodeios da cidade para que ninguém precisasse passar sede como ela passou. Bem, aparentemente a mandinga pegou porque chove até hoje nessa época. Meteorologistas têm outras explicações, só que são mais sem graça. Acho. E para informar, é sempre importante saber que em Vacaria ou na Vacaria, como eles dizem, todo santo domingo a juventude vai pro poço do Décio se amontoar bebê e ficar olhando os outros passeando pela rua. Também tem uns skatistas que sempre querem uma nova pista para andarem, mas que curtem mais as ruas para dar os seus rolês. A praça central é o epicentro da junção Vacariense. Uma vez tinha muita árvore ali e aí a galera tinha medo de entrar, mas hoje tem medo de sair porque ali é bem legal. E como uma legítima cidade gaúcha a raiz, acredite, mas Vacaria tem até pontos de água quente para você tomar um mate bem amargo a hora que quiser, direto da torneira sem precisar levar uma térmica junto. Ah, e tem um que passa na cidade. Também é bem legal, nunca vi. Mais legal ainda é a história desse pedaço de chão. Lá para os fins do século 17, foi demarcado o território da Baqueria de los Pinares por parte dos jesuítas e dos guaranis das missões da Banda Ocidental e da Banda Oriental. Isto percebeu aqui: baqueria é igual a vaqueria em castelhano. Essas vacarias eram grandes extensões de campos longe da cidade onde os missionários jesuítas deixavam seus rebanhos para se criarem soltos e sem a intervenção humana. A região atual de vacaria eventualmente se tornou local de passagem para os tropeiros e logo vieram os primeiros povoadores. O povo que ia chegando a esse novo povoado vinha em busca de um lugar para deixar o gado pastar e de terreno para plantar e assim o desenvolvimento tomava espaço. Vacaria foi fundada muito tempo depois, em 1850, mas antes disso há quem diga que a história da cidade tenha tomado rumo a partir de uma imagem de Nossa Senhora da Oliveira que foi encontrada, supostamente perdida por navegadores portugueses em 1637 ou 1738. Desde então nossa Senhora da Oliveira é a padroeira da cidade. E caso você não tenha entendido até aqui eu precise explicar, uma vacaria é um lugar de muitas vacas e isso vai diretamente ao encontro dessa história toda que eu contei e você se emocionou e chorou certamente. Mas falando da atualidade, dos atrativos vacarianos que eu não posso deixar de citar nesse vídeo, eu vou começar pela Catedral de Pedra de Nossa Senhora da Oliveira projetada em 1912 pelo Frei Efrem de Bellevaux E construída com pedras basalto, popular pedra Moura. Ela claramente tem referência na Catedral de Notre Dame de Paris. Por dentro é cheia de colunas cilíndricas, capitais artísticos, uma abóbada imponente cheia de medalhões com ladainhas de Nossa Senhora. Se você não sabe o que aquela é ladainha, pesquisa aí que tu vai se surpreender com o significado. Lá dentro dessa igreja onde fica a imagem de Nossa Senhora da Oliveira, encontrada por um camponês em 1750. Outro lugar interessante é a sede da Fazenda do Socorro, datada do século 18. Da época em que os paulistas vinham buscar o e levá-lo para Minas Gerais. Essa é uma das fazendas mais antigas do Rio Grande do Sul. Logo ao lado da casa se encontra também uma capela em homenagem à Nossa Senhora do Socorro. Ainda a vinícola campestre nas margens da BR-116, um dos cartões postais da cidade, cheio de jardins, parreirais, pinheiros e um lago bem bonito. Também a velha Bica de Pedra que dizem que quem bebe dali. Nunca sai de vacaria. O Vale do Rio Pelotas, que no caso é esse rio é o que divide o Rio Grande do Sul de Santa Catarina. Esse vale é um lugar que encanta a todos que visitam por conta do verde e das vistas incríveis. É ali que fica a ponte do Rio Pelotas, que liga os dois estados. O Parque das Cachoeiras, a pouco mais de 20 km do centro da cidade, com várias cachoeiras do Rio quebra Esse lugar é, é da propriedade da família Vera Tormenta, que é um lugar com uma proposta de turismo sustentável, bem fora da curva convencional, que nem eu sei explicar ainda o centro de artesanato a casa do povo que é uma das únicas três obras do Oscar Niemeyer no Rio Grande do Sul construída em 1988 em estilo modernista com janelas circulares e um espaço destinado a diversas manifestações artísticas os monumentos da Cuia, da chaleira da porteira do Rio Grande e o do ginete que homenageia o rodeio internacional de Vacaria o parque réplicas do passado com vários modelos criados por Pedro Vanaz, junto com um museu que mostra como eram algumas construções do passado como o moinho de roda d'água e a ferraria, o parque do aeroporto, o ateliê livre e a ponte ferroviária do Rio Pelotas, que é um lugar bem difícil de acessar com 100 metros de altura e que até o, os vacarianos desconhecem. Bem, pessoas, chega por hoje. Se gostaram do vídeo, passem ele adiante, se inscrevam no canal e ativem o sininho da notificação que o próximo vídeo pode ser sobre a sua cidade. Se não gostaram, azar é o de vocês, assistiram até aqui por nada. Um beijo.